você é forte na batalha, mas só quem está lá em Brumadinho sabe da dor das famílias, dos entes queridos que estão lá. A gente tem a luta dos que foram, que infelizmente são joias que não são recuperadas. Mas nós, mulheres atingidas, temos a luta dos filhos que estão vivos. Então é uma batalha que há 5 meses a gente luta pelo bem maior, que é o direito da água, que é o direito das mães de enterrarem os seus filhos. Como que a Sueli morreu? Como que foi? Porque a dor de toda a família se pergunta, será que o meu filho sofreu? Toda mãe faz essa pergunta, não adianta, porque faz. Orem por Brumadinho, tem muitas famílias lá sofrendo muito, a luta é muito grande, essa vale assassina não tem dó de ninguém. De ninguém, que a gente puder para fazer destruir essa assassina, a gente tem que fazer. Obrigada. Precisamos manter essa chama e essa energia acesa e muito acesa no nosso coração. Não podemos deixar nenhuma esperança desfalecer.